9 horas na capital mariana da fé, Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Nossa acolhida fraterna a todos os romeiros, devotos, devotas da Senhora Aparecida, que nesta manhã de terça-feira acorrem ao Santuário Nacional. Nossa acolhida fraterna a você de casa, que nos acompanha através da TV Aparecida, da Rádio Aparecida e do Aparecida ao vivo através do nosso portal a12.com. Nós nos unimos a você, a sua família, em oração e prece, pedindo à Mãe Aparecida que o abençoe e proteja em seu amor. Nós já apresentamos as nossas intenções, mas queremos rezar com você, por você, que se torna extensão do santuário, aí na sua casa, no ambiente onde você se encontra, comunidade reunida, povo santo a caminho. Nessa terça-feira nós rezamos pelos cristãos leigos e leigas, aqueles que se dedicam às pastorais, aos movimentos da igreja, que com tamanho amor e carinho se empenham nos trabalhos das comunidades, paróquias, santuários, estão unidos pela vocação do discipulado cristão. O evangelho de hoje nos mostra as muitas vezes que Jesus parou para entrar na intimidade do Pai em oração. Nos momentos importantes e decisivos, Jesus se punha em oração até a noite inteira, quando necessário, como no dia da escolha dos 12 primeiros. Certamente que temos de aprender a rezar verdadeiramente. A oração nos faz confiar em Deus, que é Pai, e nos conduz à vida de comunhão. Como é bonita a comunidade que se une em oração e prece. Rezar, rezar sempre para agradecer, para pedir e para louvar a Deus. É o que nós viemos fazer aqui hoje no santuário. Aqui viemos para rezar. Por isso fiquemos todos em pé, iniciemos nossa Eucaristia cantando. Número 8 do folheto. Chamaste os 12 primeiros pra te seguir. Sei que chamavas todos os que haviam de vir. Tua voz me fez refletir. Deixei tudo pra te seguir. Nos teus mares eu quero navegar. Tua voz me fez refletir. Deixei tudo pra te seguir. Nos teus mares eu quero navegar. Quando pediste aos 12 primeiros e de ensinar, sei que pedias a todos nós evangelizar. Tua voz me fez refletir. Deixei tudo pra te seguir. Nos teus mares eu quero navegar. Tua voz me fez refletir. Deixei tudo pra te seguir. Nos teus mares eu quero navegar.
preside a nossa Eucaristia, o missionário redentorista Padre Coutinho, trabalha aqui na Pastoral do Santuário Nacional. Nós temos a presença de concelebrantes que neste momento irão se apresentar, dizendo o nome e o lugar da onde vieram. Padre Jerónimo Fernandes, venho de Portugal, da Diocese de Évora. Diácono Olavo Silveira da Silva, paróquia Nossa Senhora dos Navegantes, Charqueada, Diocese de Porto Alegre. Padre Anderley, Diocese de Joinville, paróquia Santuário Nossa Senhora da Graça, São Francisco do Sul. Nós acolhemos a todos os concelebrantes, os devotos e romeiros e todos que estão em casa com a calorosa salva de palmas. Bem-vindos, bem-vindas ao Santuário Nacional. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunidos no amor do Cristo, nesta manhã, na casa da nossa mãe, na nossa casa, Senhora Aparecida, e celebrando o centro da nossa vida cristã, que é a Eucaristia, logo no início, nós vamos pedir perdão a Deus de todas as nossas faltas, de tudo aquilo que nos afastou de Deus e dos nossos irmãos. Sempre nessa certeza, é o amor deste Pai, deste Filho que tanto nos ama, é que nos perdoa e que oferece a vida nova para nós. Cantemos. Senhor, e sois o caminho que leva ao Pai. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. A vida que renova o mundo, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que enviastes ao mundo a força do Evangelho como fermento, concedei aos vossos fiéis, chamados a viver no meio do mundo e das ocupações nas realidades terrestres, que, animados de espírito cristão, possam ser presença renovadora do vosso Filho Jesus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus,
e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Liturgia da Palavra. Ouviremos: Jesus chama os 12 primeiros e neles deposita sua plena confiança, mesmo sabendo das suas limitações. Atentamente, ouçamos. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, quando um de vós tem uma questão com outro, como se atreve a entrar na justiça perante os injustos em vez de recorrer aos santos? Será que ignorais que os santos julgarão o mundo? Ora, se o mundo está sujeito ao vosso julgamento, seríeis acaso indignos de deliberar e julgar sobre questões tão insignificantes? Ignorais que julgaremos os santos, os anjos? Quanto mais coisas desta vida. No entanto, se tendes questões a resolver, recorrei a juízes, que a Igreja não pode recomendar. Digo isso para a confusão vossa. Será então que aí entre vós não se encontra ninguém sensato e prudente que possa ser juiz entre irmãos? Ao invés disso, irmão contra irmão vai a juízo, e isso perante infiéis. Aliás, já é uma grande falta haver processo entre vós. Por que não suportais antes a injustiça? Por que não tolerais antes de ser prejudicado? Pelo contrário, vós é que cometeis injustiça e fraudes, e isso contra irmãos. Porventura, ignorais que pessoas injustas não terão parte no reino de Deus? Não vos iludais. Nem imorais, nem idólatras, nem adúlteros, nem efeminados, nem pederastas, nem ladrões, nem avarentos, nem beberrões, nem insolentes, nem salteadores terão parte no reino de Deus. E vós, isto é, alguns de vós éreis isso, mas fostes lavados, fostes santificados, fostes justificados pelo nome do Senhor Jesus Cristo e pelo Espírito de nosso Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor ama seu povo de verdade. O Senhor ama seu povo de verdade. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, e seu louvor na assembleia dos fiéis. Alegre-se Israel em quem o fez, e Sião se rejubile no seu rei. O Senhor ama seu povo de verdade. Com danças glorifiquem o seu nome, toquem harpa e tambor em sua honra, porque de fato o Senhor ama seu povo e coroa com vitória os seus humildes. O Senhor ama seu povo de verdade. Exultem os fiéis por sua glória, e cantando se levantem de seus leitos,
com louvores do Senhor em sua boca. Eis a glória para todos os seus santos. O Senhor ama seu povo de verdade. Escolhi a fins que deis fruto, no meio do mundo um fruto que dure. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naqueles dias, Jesus foi à montanha para rezar e passou a noite toda em oração a Deus. E ao amanhecer, chamou seus discípulos e escolheu 12 dentre eles, aos quais deu o nome de apóstolos: Simão, a quem impôs o nome de Pedro, e seu irmão André, Tiago e João, Felipe e Bartolomeu, Mateus e Tomé, Tiago, filho de Alfeu, e Simão, chamado Zelota, Judas, filho de Tiago, e Judas Iscariotes, aquele que se tornou traidor. Jesus desceu da montanha com eles e parou num lugar plano. Ali estavam muitos dos seus discípulos, a grande multidão de gente de toda a Judeia e de Jerusalém, do litoral de Tiro e Sidônia, vieram para ouvir Jesus e serem curados de suas doenças. E aqueles que estavam atormentados por espíritos maus também foram curados. A multidão toda procurava tocar em Jesus, porque uma força saía dele e curava a todos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Mês da Bíblia, mês da palavra, saudemos a palavra de Deus. Sentados, que bom que nesta manhã nós estamos reunidos aqui na casa da nossa mãe, a Senhora Aparecida. E que bom também que você está rezando conosco aí na sua casa, através da TV Aparecida, do Aparecida ao Vivo, do portal A12.com. Estamos ao redor do altar. Nós acolhemos o irmão missionário André, que também trabalha na pastoral desse santuário e que anima a nossa participação na nossa Eucaristia. Acolhemos os ministros da palavra, os ministros da Eucaristia aqui do santuário e das outras comunidades que nos visitam. Acolhemos o diácono e os sacerdotes que vivem essa intensidade do amor de Deus, vocês que são os filhos prediletos da mãe Aparecida. O Elivelto e a Márcia nos ajudam a louvar, a cantar, colocar toda a nossa voz como momento de agradecimento e de louvor a Deus aqui na casa da mãe Aparecida.
São vários os motivos que nos trazem aqui na casa da Mãe de Deus. E que também leva você na sua casa a parar um instantinho, para que juntos possamos refletir a palavra de Deus. Meus irmãos e minhas irmãs, nós estamos ao redor da mesa da palavra. E é justamente esta palavra de Deus, proclamada para nós hoje, ela tem que ser entendida e compreendida no aqui e no agora da nossa vida. No aqui e no agora da nossa vida. E na primeira leitura que nós ouvimos na carta de Paulo aos Coríntios, né? Quem teve a oportunidade de participar da Eucaristia ontem, você percebeu que a carta de Paulo, ela continua, né, sendo, né, uma mensagem de alerta e, ao mesmo tempo, né, pedindo à comunidade de Corinto para que ela possa ter uma atenção muito especial, porque muitos lá na comunidade estão sendo contra-testemunho. Estão sendo contra-testemunho. E ontem Paulo falava de todo tipo de imoralidade, né? Daqueles que diziam ser cristãos, daqueles que diziam participar das comunidades, mas mau exemplo, mau testemunho para o mundo, através de várias e várias imoralidades. Nós podemos pensar, não, Paulo foi e falou lá para a comunidade. E hoje, ele continua falando. E a palavrinha fundamental que Paulo coloca para a comunidade hoje, chama-se justiça. O que significa? E o que é a justiça para a comunidade? Por que viver, né, viver diante de tantos desencontros? E Paulo fala principalmente porque viver na, vocês vivem na prática da injustiça, né? Que esqueceram completamente de Deus, né? E que você prefere muitas vezes levar o seu irmão, a sua irmã para o tribunal, né, do que procurar. Ele fala assim, né? O socorro aos santos, isso é, o socorro a Deus, para que através do diálogo vocês possam se entender, a começar dentro da comunidade. Porque se não há entendimento dentro da comunidade, como vai ver da sociedade? E nós hoje, que temos uma facilidade tão grande, né? Qualquer coisinha nós queremos o quê? Queremos justiça, né? Qualquer contexto, queremos justiça. Mas será que nós, cristãos, somos praticantes, modelo, exemplo e testemunho da justiça? A começar dentro da nossa igreja, dentro da nossa própria comunidade. Você, na sua comunidade, você é modelo e você é exemplo de justiça? É isso que Paulo está dizendo para nós hoje. E Paulo, ele fala de uma maneira direta, ele não esconde. Ele vai, escreve, para que a comunidade possa refletir e pensar bem naquilo que ela faz. E para que a comunidade possa tomar consciência da sua responsabilidade. Cada um de nós cristãos batizados, que fazemos parte da comunidade cristã, da nossa igreja, aí da nossa paróquia, né, tem uma responsabilidade muito grande. Essa responsabilidade, né, ela vem através da palavra ser cristão, ser seguidor de Jesus Cristo. E aí no Evangelho de Lucas vem completar, o que é ser cristão? O que é seguir Jesus Cristo? Jesus passou a noite inteira rezando em oração. Ele e o Pai a noite inteira rezando. Depois chamou
os 12. E preste bem atenção no chamado que Deus faz. Deus chamou a cada um pelo nome. E aí formou o grupo, o primeiro grupo, daqueles que iriam ter uma participação ativa na vida de Jesus, para que eles pudessem ser continuadores do reino. É isso, ser continuadores do reino. E aí disse então que Jesus desceu o morro com eles. E lá estavam então outros, fala assim, outros discípulos. Lá estava uma multidão enorme. E a multidão, ela estava ali esperando Jesus. Fala o evangelho. Meu lugar está para ouvir Jesus. Ouvir. Isto é receber a sua palavra. E também estavam ali, né, para pedir. Pedir para Jesus que os curasse de tantas e tantas enfermidades. Motivados pela fé. Pela certeza de que Jesus, Ele tem todo o poder do Pai para realizar as obras do Pai no meio de nós. E as obras do Pai nada mais é do que instaurar o reino de Deus no meio de nós. Então, meus irmãos, esse evangelho, como palavra atualizadora para cada um de nós, vem dizer para mim, para você que está aqui, você também que está em casa, a partir do nosso batismo, nós também fomos chamados, e você viu que no batismo, nós somos chamados pelo nome. Você foi chamado pelo seu nome. E você foi chamado para quê? Para seguir a Jesus. Você foi chamado para ser apóstolo, apóstola, para ser, viver o discipulato, ser discípulo de Jesus no seguimento à pessoa de Jesus Cristo. Vocação é chamado. Mas vocação tem, ela tem que ser resposta. Agora Deus chama. Deus nos chamou ao ponto de entregar a sua preciosidade maior, que é Jesus Cristo, para cada um de nós. Para quê? Nos salvar, nos libertar toda a situação de pecado, né? De doença, de maldade. E como ensina o Evangelho hoje? Para nos libertar de todo tipo de injustiça. Injustiça. Não basta pedir justiça. Nós temos é que ser justiça. Ser justiça. Começar lá na sua casa. Dentro da sua casa. Dentro da sua comunidade. E principalmente agora, agora, dentro da sua sociedade. Sociedade a qual nós estamos vivendo está invadida, né? De pessoas prometendo e prometendo tantas e tantas coisas. E promete justiça daqui. E promete resolver problemas de lá. Né? E você e a sua comunidade promete o que para Deus? Os políticos estão prometendo tudo. Será que você, pelo menos, promete e entrega a Deus a sua vida como verdadeiro discípulo e discípula de Jesus? É o momento, meus irmãos, minhas irmãs, da palavra de Deus para nós agora. Deus nos chama, mas Deus espera uma resposta minha, Deus espera uma resposta sua, e Deus, Ele espera uma resposta de cada um de nós. Uma resposta de cada um de nós. E é interessante nós percebemos, né, que aqueles que Jesus chama, também como Jesus entregou a vida, eles também vão entregar. Se não viverem na mesma injustiça, se não tiverem também essa capacidade de desinstalar-se, sair da nossa vida, muitas vezes medíocre, com as coisas alicerçadas no mundo, e não com as coisas de Deus,
como nós vimos Judas, não teve coragem de se converter, seguir Jesus, mas os outros, né, morreram, entregaram, se tornaram ofertório vivo para Deus, pregando o Evangelho e principalmente pregando o Evangelho da justiça. Olha que riqueza que é a palavra de Deus para nós nesta manhã aqui na casa da Mãe de Deus. É por isso então que nós chamamos que aqui é a casa da palavra. E se é a casa da palavra, vem um questionamento. A sua casa, meu irmão, é a casa da palavra? A sua casa é a casa da palavra? Pelo menos agora no mês de setembro, mês dedicado à palavra de Deus, você fez um altarzinho para a palavra de Deus lá na sua casa? Você está se alimentando, você está buscando, né, o sentido, principalmente da justiça e do discipulado, do seguir a Jesus através da palavra de Deus? Palavra, qual é o significado da palavra de Deus lá dentro da sua casa? Ou a sua Bíblia está lá fechada anos e anos? E você fala que não tem tempo. Cuidado. Nós temos essa facilidade de ter muito tempo para as coisas do mundo. E aí nós acabamos sempre dizendo que nós não temos tempo para as coisas de Deus. E aí eu pergunto, como é que está a palavra de Deus aí na sua casa? Há altar? Há um lugar bonito de destaque para a palavra de Deus que chama, que convida você a buscar? Que as pessoas que vão lá te visitar na sua casa, né, chegam e vejam, né, são atraídas. É tão bonito isso, né? A pessoa, ela é atraída pela palavra. Quem chega na sua casa é atraído pela palavra de Deus? Meus irmãos, minhas irmãs, e reunidos nesta manhã aqui na casa da palavra, reunidos aqui diante da imagenzinha querida da mãe Aparecida, quem é Maria? É a mulher que enviou para nós a palavra viva de Deus, Jesus Cristo, o Verbo encarnado. É Maria. Então, reunidos aqui hoje no santuário, e você também está rezando conosco aí na sua casa, vamos pedir a Nossa Senhora esta graça, para que possamos ser amantes, cúmplices da palavra do seu filho. Que Maria ajude a cada um de nós, né, a buscar, a se envolver e construir uma vida a partir da palavra de Deus, que é o seu filho Jesus. Amém. Amém. E agora nós vamos ficar todos de pé, nós vamos fazer as nossas preces, nós vamos fazer os nossos pedidos, porque nós temos uma certeza: Deus acolhe a todas as nossas necessidades. Por que que Deus acolhe? Deus, Ele acolhe porque Ele nos ama. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, elevemos nossos rogos na certeza de alcançarmos a vossa misericórdia. Ouvi-nos em vossa bondade. E a cada pedido, nós vamos responder assim: guiai-nos, Senhor, e dai-nos a paz. Todos. Guiai-nos, Senhor, e dai-nos a paz. Guardai vosso povo em vossa misericórdia, e que ele corresponda com vosso amor e caminhe decididamente em vosso reino. Guiai-nos, Senhor, e dai-nos a paz. Despertai nossa consciência para a partilha, para a vida fraterna e a solidariedade. Guiai-nos, Senhor, e dai-nos a paz. Dai-nos a graça de ouvir em cada dia vosso chamado e vos seguir com sincera generosidade. Guiai-nos, Senhor, e dai-nos a paz. Tudo isso nós pedimos, ó Jesus, por vosso Filho Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia
eucarística, partilhar e agradecer. É o momento do nosso ofertório. Você que está aqui no santuário, deseja fazer a sua oferta, basta se aproximar dos cofres espalhados ao longo dos corredores. E você que nos acompanha de casa, faça parte da família dos devotos. Desde já, nosso muito obrigado pela sua generosidade cristã. Enquanto nós ofertamos, cantemos. Número 29. Bendito seja Deus, Pai, o universo criador, pelo pão que nós recebemos, foi de graça e com amor. Trabalha, faz a terra produzir, o trabalho multiplica os dons e nós vamos repartir. Bendito seja Deus, Pai, sou criador, pelo vinho que nós recebemos, foi de graça e com amor. O homem que trabalha, faz a terra produzir, o trabalho multiplica os dons que nós vamos repartir. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Ó Deus, por meio do sacrifício de vosso Filho Jesus, quiser salvar o mundo inteiro. Pelo poder desta oração, concedei aos vossos servos, chamados ao apostolado como leigos, impregnar o mundo com o Espírito de Cristo e ser fermento de sua santidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo o lugar, Senhor Pai Santo, por vosso amado Filho Jesus Cristo. Ele é a vossa palavra pela qual tudo criaste. Ele é o nosso Salvador e Redentor, que se encarnou pelo Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por isso, com os anjos todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito. Nas alturas.
Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos, ó Pai, pão da vida e o cálice da salvação. Os agradecemos que nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicante vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, os lembrados nas intenções, todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Estendendo as mãos para o altar, agradecendo a Deus a presença do seu Filho, Jesus Cristo, aqui no meio de nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém.
E mais uma vez, vamos rezar a oração que o próprio Jesus Cristo nos ensinou. Lembrando do apóstolo Paulo, que nos falou hoje, a oração do Pai Nosso é a prática viva da justiça no meio de nós. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dá-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Feliz somos nós, os convidados para esta ceia do Senhor. Eis aqui, presente Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus. Só Ele é que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Momento da nossa comunhão. Você que está aqui no santuário e for comungar, aproxime-se dos ministros ao longo dos corredores. Comungue à frente do ministro. Em seguida, dê lugar a seu irmão para que também ele possa fazer a comunhão. Você que nos acompanha de casa, faça comunhão espiritual.
nosso caminho então conduz, queremos ser assim, e o pão da vida nos revigore no nosso Graças e louvores sejam dados a cada momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Momento de ação de graças. Agradeça a Jesus a comunhão que você recebeu, a união perfeita e plena com Ele. Mas apresente também as suas intenções rezando pela sua família, rezando pelas vocações, a vida religiosa e sacerdotal, as vocações leigas nas paróquias, comunidades, santuários, rezando pelo Santo Padre e o Papa, mas rezando também pela sociedade de maneira em geral. Ó Jesus, manso, humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Ó Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Com o presidente da nossa celebração, a nossa oração depois da comunhão. Oremos. Saciados da plenitude da vossa graça, nós vos pedimos, Senhor, que vossos fiéis, por vós chamados às tarefas temporais, revigorados pela força do banquete eucarístico, sejam testemunhas verdadeiras da verdade do Evangelho e tornem vossa igreja sempre mais presente e ativa nas realidades terrestres, por Cristo nosso Senhor. Amém. Maria é a rainha das vocações, a senhora dos nossos corações. Voltando nosso olhar para a imagem de Aparecida e a ela estendendo nossa mão, queremos com fé e devoção renovar a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhai inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nessa vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Acenando para Nossa Senhora, pedindo bênçãos do céu. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora.
Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, a Rainha, a Padroeira, a Mãe do Perpétuo Socorro, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Na alegria do Senhor, fazei tudo o que Ele vos disser. Ide em paz, que o Senhor vos acompanha. Graças a Deus. Saudemos a Senhora Aparecida com nossas palmas. A Rainha, Padroeira do Brasil, nosso louvor. Palmas a Maria. Viva Cristo! Palmas a Jesus! Se aproxima a novena e festa da Padroeira. E o nosso convite especial a você, adquirir, a levar para a sua casa, para a sua comunidade, o livrinho da novena e festa da Padroeira 2024. Queremos com devoção celebrar aqui em Aparecida dias felizes e benditos junto à Senhora Aparecida. Se organize, venha estar conosco pelo menos uma noite da novena de Nossa Senhora, para celebrarmos a Rainha e Padroeira do Brasil. A você de casa, um excelente dia com as bênçãos da Mãe Aparecida. E você aqui no santuário, depois do cântico final, a bênção dos objetos e das lembranças. Cantemos. Grande abraço a você de casa. Música.